Agora sim, o som está no ar. Deus abençoe. Queridos irmãos, espero que você esteja bem e com expectativa para aquilo que o Senhor Deus tem a fazer no nosso meio no dia de hoje. Amém e amém. Abra comigo a tua Bíblia no livro de Romanos, capítulo 1. Romanos, capítulo 1. Glória a Deus. Amém. Queremos dar as boas-vindas a todos que estão presentes nessa noite e aproveitar para fazer um breve anúncio daquilo que será o nosso evento dia 26, 27, 28, 29 de agosto. Amém? Já em breve, não muitos dias depois de hoje. Hoje estamos no dia 17, então faltam praticamente 7 dias. E então nós 7 a 6 dias hoje. Uma semana. E acreditamos que será algo impactante e vou pedir que se faça no, que se ponha no ar aquilo que é o anúncio do evento. O nosso grande objetivo é aqueles que estão connosco, aqueles que desejam estar connosco, amém? E que creem que Deus te chamou para estar no nosso meio, que você venha fazer parte para ser equipado para aquilo que é a obra do ministério, amém? Há muitas pessoas que num momento como este possam até ter outras agendas já a priori, mas ouça o que o Espírito Santo fala contigo e faça parte daquilo que o Espírito Santo, da direção que o Espírito Santo te mostrar. Talvez não seja para ti essa confiança, mas para aqueles a quem o Espírito Santo tem testificado, faça parte. Glória a Deus. Do 29 de agosto são os dias da nossa conferência intitulada Equipando os Santos para Frutificação e Multiplicação. Jesus disse em João 15, verso 8: Nisto é glorificado o Pai, que dê as mãos. É acerca de equipar os santos para que eles glorifiquem a Deus. Diz também a palavra de Deus que a palavra prevalecia e prosperava poderosamente. É tempo da Angola entrar no nível de prosperidade e prevalência da palavra poderosamente. Junte-se a nós. Todos aqueles que têm sido zelosos, incansáveis e olhando para o clamor, pois está escrito multidões e multidões no vale da decisão. Que Deus te abençoe, contamos contigo. Glória a Deus. Dia 26, 27, 28, 29 de agosto são os dias da nossa conferência intitulada Equipando os Santos para Frutificação e Multiplicação. Jesus disse em João 15, verso 8: Nisto é glorificado o Pai, que dê as mãos. É acerca de equipar os santos para que eles glorifiquem a Deus. Diz também a palavra de Deus que a palavra prevalecia e prosperava poderosamente. É tempo de Angola entrar no nível de prosperidade e prevalência da palavra poderosamente. Junte-se a nós, todos aqueles que têm sido zelosos, incansáveis e olhando para o clamor, pois está escrito multidões e multidões no vale da decisão. Que Deus te abençoe, contamos contigo. Aleluia. Então assim será 26, 27, 28 e 29 de agosto. Amém. Isso será um dia em que estaremos congregados e será pura e simplesmente aquilo que vai ser o início ou o acender de uma chama que eu creio profundamente que Deus usará. E eu tenho estado a buscar o Senhor para que o Senhor se mova, se manifeste, principalmente falando ao coração de cada um daqueles que lá vão estar e o Senhor lhes direciona ou redirecione, acendendo essa chama em seus corações para aquilo que o Senhor vai fazer. Glória a Deus. Amém. Vamos dar então início à mensagem desta noite, Romanos capítulo 1. Romanos capítulo 1. Glória a Deus. Verso 10 ao verso 15. Podemos ler verso 10 ao verso 15. Vive sempre em minhas orações que, em algum tempo, pela vontade de Deus, se me ofereça boa ocasião de ir ter convosco. Porque desejo ver-vos para vos comunicar algum dom espiritual, a fim de que sejais confortados. Isto é, para que juntamente convosco eu seja consolado pela fé mútua, assim vossa como minha. Não quero, porém, irmãos, que ignoreis que muitas vezes propus ir ter convosco, mas até agora tenho sido impedido, para também ter entre vós algum fruto,
como também entre os mais gentios. Eu sou devedor, tanto a gregos como a bárbaros, tanto a sábios como a ignorantes. E assim, enquanto está em mim, estou pronto para também vos anunciar o Evangelho a vós que estáis em Roma. Aleluia, amém. Eu gostaria que você olhasse aqui para o versículo 13, Paulo dizendo: não quero, porém, irmãos, que ignoreis que muitas das vezes propus ir ter convosco, mas até agora tenho sido impedido, para também ter entre vós algum fruto, como também entre os demais gentios. E Paulo, depois de dizer que há um impedimento que ele travava no propósito de ter com eles para os edificar, para os encorajar, Paulo diz que ele era devedor tanto a gregos como a bárbaros, sábios como a ignorantes. E assim, enquanto está em mim, estou pronto para também vos anunciar o Evangelho a vós que estás em Roma. Então, muito interessante o texto do apóstolo Paulo. Eu lia este texto nessa noite, onde realmente isso se enquadra naquilo que está no meu coração a partir do versículo 11, o desejo de edificar a igreja, comunicar, partilhar um dom espiritual, a fim de que eles sejam também edificados, também fortalecidos. O grande objetivo de estar com a igreja, de reunir a igreja, é para encorajar e partilhar esse dom do Espírito Santo. Então, queridos irmãos, no versículo 10 ele diz assim: eu peço sempre nas minhas orações que em algum tempo, pela vontade de Deus, se me ofereça a boa ocasião de ter convosco. Assim também tem sido o meu desejo de poder estar reunido com a igreja, poder congregar os irmãos que nos assistem fielmente, que têm estado conosco ao longo desse tempo. Pois, embora muitos são a nível internacional, mas nós queremos estar reunidos. Vamos estar aqui em Luanda, dia 26, 27, 28, 29, em Luanda. Mas teremos também a transmissão online, onde você também que se encontra, quer na Namíbia, quer em Portugal, ou Brasil, ou Timor-Leste, França, outros lugares que fielmente nos assistem, Inglaterra, muitos outros lugares, que você faça parte também. Mas não queremos que você assista somente, mas queremos que você faça parte de tudo aquilo que nós estivermos a fazer. E aquilo que nós estivermos a fazer, você também multiplique aonde você estiver. E esse é que é o grande e o importante objetivo daquilo que é a conferência, o evento de Equipando os Santos. Amém? Glória a Deus. Então aqui diz no versículo 12, isto é, juntamente convosco eu seja consolado pela fé mútua. Então nós também somos encorajados, alimentados, pelo facto de estarmos reunidos com a igreja e podermos edificar a igreja. Existem pessoas que nos assistem também do Lubango, que fazem parte da congregação, que se possível, se quiserem virem a Luanda, façam o possível. Se não, faça parte online. Agora, também, como ele diz aqui, nós somos devedores, não só aqui, mas também em outras diferentes partes. Isso que Paulo falou aqui é também uma realidade na nossa geração, de que nós somos chamados a pregar o Evangelho a todos os lugares, a todos os homens, com o objetivo deles serem salvos. A salvação, a palavra da salvação, foi aquilo que menos importou dentro da igreja. Pregou-se e prega-se hoje, nos dias de hoje, muitos aspectos que toca a vida, os interesses pessoais das pessoas. Até temos uma noção para nós de que a igreja é acerca de um lugar onde há conforto, de que a igreja deveria fazer isto e aquilo, mas a palavra da salvação é primariamente o nosso grande objetivo. Diz em Atos capítulo 4, no versículo 12, que não há nenhum outro nome sobre a terra, debaixo do céu, que tenha sido dado. Nenhum outro há salvação. Nenhum outro nome há dado entre os homens pelo qual devemos ser salvos. Então pregamos o Evangelho de Jesus Cristo, o perdão dos pecados, a reconciliação com Deus, como a questão urgente. Esta é a palavra na minha boca da salvação da humanidade pela fé em Jesus, pela reconciliação com Deus. Então, glória a Deus, nisso eu queria te encorajar não só a fazer parte, mas também a interceder, que haja também no teu coração de ser participante desse mesmo propósito, de ser um homem e uma mulher
que se torna participante no sentido como um vaso que Deus possa enviar e usar para encorajar outros, para edificar também outros e assim também dar fruto nestes lugares. Verso 15 diz algo muito profundo: e assim quanto está em mim, estou pronto também para vos anunciar o Evangelho a vós que estás em Roma. Que haja também nesse sentido, quando você começar a orar diante de Deus, que haja também em ti o desejo de anunciar o Evangelho por onde quer que você vá, aonde você esteja. Que seja teu desejo de ser equipado, ser capacitado, ungido com o Espírito, para que o Senhor possa te usar, para que o Senhor te possa enviar a curar doentes, expulsar demónios, limpar os leprosos, tudo aquilo que o Senhor Jesus Cristo nos comissionou, nos confiando a palavra do reino do seu amor. Glória a Deus. Então nós queremos orar nessa noite. Eu vou estar a orar por esse ponto e espero que você ore comigo, porque o verso 16 diz, nós podemos ler no capítulo 1 de Daniel, verso 16. Porque não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego. Amém. Nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé, como está escrito: mas o justo viverá pela fé. Glória a Deus. Romanos capítulo 10 também, se pudermos ler rapidamente. Romanos capítulo 10, no versículo 10. Visto que com o coração se crê para a justiça, e com a boca se faz confissão para a salvação. Visto que com o coração se crê para a justiça, e com a tua boca se faz a confissão para a salvação. Podemos ler Romanos, ainda no livro de Romanos 10, Romanos 10, do verso 8, aí fará mais sentido. Romanos 10, versículo 8, em diante. Mas que diz? A palavra está junto de ti, na tua boca e em teu coração. Esta é a palavra da fé que pregamos. Glória a Deus. Amém. A palavra da nossa salvação, a palavra da fé, é a palavra que está na nossa boca. Então, Deus tem, no dia de hoje, o programa intenso que nós, ao longo deste ano todo, temos pregado a palavra de Deus na minha boca, não é só uma ideia de um título de um programa. Aliás, o que deu a origem ao programa é mesmo este princípio em que Deus governa o mundo, criou o mundo pela palavra que Ele falou. E essa mesma palavra Ele colocou nas nossas bocas para produzir a salvação nas outras pessoas, cura, libertação, para que se manifeste a glória de Deus em todo aquele que crê. Nós pregamos o Evangelho não para ser ouvidos, nós pregamos o Evangelho à procura daquele que crê. E aquele que crê, diz a palavra do Senhor no livro de Atos, rapidamente, no livro de Atos, eu vou voltar para Romanos rapidamente, glória a Deus, aleluia, Atos 2, 47, ou 46 e 47. Perseverando unânimes todos os dias no templo e partindo o pão em casa, comiam juntos com alegria e singeleza do coração, louvando a Deus e caindo na graça de todo o povo. E todos os dias acrescentava o Senhor à igreja aqueles que se haviam de salvar. Glória a Deus. Então, nós pregamos o Evangelho confiando que o Senhor acrescenta, traz aqueles que devam, que queiram, que serão salvos, que aceitariam ao Senhor. Nós pregamos para ver aqueles que têm, que creem no Evangelho. Então, o objetivo é exatamente esse, como está escrito no livro de Romanos, que a palavra de Deus está na nossa boca, é nosso desejo de chegar e pregar o Evangelho para quem não crê e ser salvo. E também, depois daquele que, sendo salvo, possa ser edificado, possa ser fortalecido pelo Espírito Santo de Deus. Amém? E tornar-se também um trabalhador na obra, nessa grande obra que temos a fazer. Romanos capítulo 10, ele diz no verso 9, a saber que se com a tua boca confessares ao Senhor e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. Exatamente isso que nós somos chamados a fazer, é anunciar o Evangelho de que Jesus Cristo, amém, foi ressuscitado dentre os mortos, para que você, pela tua fé, creia nele e seja salvo, visto que com o coração se crê para a justiça. Amém? Então, nós não precisamos de muita coisa, mas de ouvir o Evangelho, e meditando no Evangelho, a gente crê no nosso coração.
Glória a Deus. Mas o crer em si só não basta. O crer em si só não basta. Jesus perguntou: o que queres que eu te faça? O que queres que eu... Como para um cego, o que queres que eu te faça? É óbvio. Porém, Jesus exigia, como ele disse, a tua fé te salvou. Mas qual foi a fé que estava no coração dele? Ou a fé que ele proclamou? Quando ele disse: Senhor, eu quero ver. Quando os outros disseram que se tão somente tocasse nas suas vestes, eu seria salvo. Então aqui diz assim no versículo 10. Visto com o coração se crê para a justiça, mas com a sua boca fizeram confissão de que queriam ser curados, de que queriam ver, de que queriam ser perdoados dos seus pecados. E então a sua confissão da fé que tinham nos seus corações os salvou. Então não adianta só você dizer, por exemplo, que você tem um sonho. Você tem que acordar e realizar esse sonho, correto? Então a palavra da fé está na nossa boca. A fé está no nosso coração. E então a gente tem que declarar essa fé, a confissão da fé, para que a gente seja então salvo. Glória a Deus. Eu quero falar para aqueles que nos ouvem, se calhar pela primeira vez, seja mesmo muito bem-vindo. O nosso grande objetivo é proclamar o Evangelho de Cristo, para que em todo lugar homens e mulheres possam se reconciliar com Deus e então terem a sua presença, a sua vida na presença de Deus e o seu lugar e o seu nome constando no livro da vida. Se existe um livro da vida, existe também um livro da morte. Se existe um livro da vida, existe um livro da morte. Eu te pergunto nessa noite, onde está o teu nome? Aonde se encontra o teu nome perante Deus? Diz a Bíblia no livro de Malaquias, eu pudesse abrir comigo rapidamente. Eu quero que você preste atenção, 5 minutos nessa mensagem que você vai ouvir. No livro de Malaquias, o Senhor fala algo extremamente profundo e que nós começamos a compreender melhor como opera o ramo espiritual. Glória a Deus. Diz a Bíblia que enquanto os homens falavam, Malaquias capítulo 3, Malaquias capítulo 3, no versículo 16. Então, aqueles que temeram ao Senhor falaram frequentemente um ao outro. E o Senhor atentou e ouviu. Uhum. E um memorial foi escrito diante dele para os que temeram o Senhor e para os que se lembraram do seu nome. Esse nome foi o nome de Jesus que nos foi dado para a nossa salvação. Então diz aqui no livro de Malaquias 3:16 que enquanto isso um memorial escrito diante dele. Havia um livro que segundo 1ª de Crônicas e 2ª de Crônicas é também este mesmo memorial. No livro de Atos capítulo 10 algo muito semelhante acontece e eu quero te perguntar em função disso que estamos a ler, aonde é que está escrito o teu nome? Atos capítulo 10. Glória a Deus. Vamos ler Atos capítulo 10, no versículo 1 em diante. E havia em Cesareia um homem por nome Cornélio, centurião da corte chamada italiana, piedoso e temente a Deus, com toda a sua casa, o qual fazia muitas esmolas ao povo, e de contínuo orava a Deus. Este, quase à hora nona do dia, viu claramente numa visão um anjo de Deus que se dirigia para ele e dizia: Cornélio. O qual, fixando os olhos nele, muito atemorizado, disse: Que é, Senhor? E disse-lhe: As tuas orações e as tuas esmolas têm subido para mim, para a memória diante de Deus. Agora, pois, envia homens a Jope e manda chamar a Simão, que tem por sobrenome Pedro. Este está hospedado com um certo Simão curtidor, que tem a sua casa junto do mar. Ele te dirá o que deves fazer. No verso 34... E abrindo Pedro a boca, disse: Reconheço por verdade que Deus não faz acepção de pessoas, mas que lhe é agradável aquele que em qualquer nação o teme e faz o que é justo. A palavra que ele enviou aos filhos de Israel, anunciando paz por Jesus Cristo, este é o Senhor de todos. Esta palavra, vós bem sabeis, veio por toda a Judeia, começando pela Galileia, depois do batismo que João pregou, como Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com virtude, o qual andou fazendo bem e curando a todos os oprimidos do diabo, porque Deus era com ele. E nós somos testemunhas de todas as coisas que fez, tanto na terra da Judeia como em Jerusalém, ao qual mataram pendurando-o num madeiro. A este ressuscitou Deus ao terceiro dia e fez que se manifestasse.
Glória a Deus. Manifestou-se a quem? Atos capítulo 1, no versículo 22. Atos capítulo 1. Atos capítulo 1, verso 22. Começando desde o batismo de João até o dia em que entre nós foi recebido em cima, um deles se faça conosco testemunha da sua ressurreição. Glória a Deus. Nós éramos, ou somos testemunhas, neste caso eles eram, nós somos testemunhas de que Jesus existiu? Não, mas de que Jesus, morrendo, ressuscitado ao terceiro dia. E exatamente a palavra que nós pregamos, a palavra que está na minha boca, diz aqui o apóstolo Pedro, em Atos capítulo 10, esta é a palavra como Deus ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com poder. E aquele que foi indo curando os oprimidos do diabo, fazendo bem, restituindo os homens a uma comunhão com Deus. É interessante que nós começamos a ler aqui no livro de Romanos, perdão, Atos capítulo 10, que havia um memorial escrito sobre Cornélio, de tudo que Cornélio fazia. Mas ainda assim Cornélio não tinha aquilo que era o suficiente. Cornélio tinha boas obras, mas ele não tinha a palavra da fé, a palavra da salvação, a palavra da reconciliação. Então, nós precisamos de entender, em Atos capítulo 2, podemos abrir rapidamente, Atos capítulo 2, aleluia, no verso 37, depois de Pedro pregar esta mesma mensagem, como que ele pregou a Cornélio, a mesma mensagem que nós pregamos, de que Jesus Cristo foi ressuscitado ao terceiro dia, verso 37 de Atos 2, Pedro começa a interagir com a multidão. E ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, homens e irmãos? E disse-lhes Pedro, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos pecados. E recebereis o dom do Espírito Santo. Porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos os que estão longe, a tantos quanto Deus nosso Senhor chamar. E com muitas outras palavras isto testificava e exortava, dizendo, salvai-vos desta geração perversa. De sorte que foram batizados os que de bom grado receberam a sua palavra, e naquele dia agregaram-se quase 3 mil almas. Glória a Deus. Amém. No livro de Atos, capítulo 19, Atos, capítulo 19, glória a Deus, no verso 20 diz algo muito importante. Assim, a palavra do Senhor crescia poderosamente e prevalecia. Eu acredito naquilo que este versículo diz, que será exatamente o que o Senhor vai fazer através da tua vida, através desta geração. De fazer a palavra de Deus crescer e prevalecer. Nós, quando dizemos da palavra de Deus crescer, nós não estamos simplesmente a falar de se pregar mais no Evangelho. Estamos a falar da palavra se fazer carne na tua vida e prevalecer ao ponto de te equipar para que as portas do inferno não prevaleçam contra a tua vida. Então, preste bem atenção, ouça bem, eu falo isso para todo o espírito de medo na tua vida. Chegou o momento em que você vai ser equipado para vencer aquilo que te tem afligido. Glória a Deus. Mas há necessidade da igreja ser forte na palavra. Quando ele diz, a palavra crescia. A palavra tem que crescer em teu coração. E a palavra, nós queremos ver aqui, como é que esta palavra cresceu no coração deles. Amém e amém. Glória a Deus. Por que é que eu disse que a palavra, queremos ver como a palavra cresce nos nossos corações? Diz a Bíblia aqui, no livro de Marcos, capítulo 4, se rapidamente abrirmos Marcos capítulo 4, Jesus começa a explicar a arte da pregação do Evangelho. Jesus explica o efeito da pregação do Evangelho, mas o Senhor Jesus mostra não o efeito daquilo que o pastor prega ou o evangelista prega, mas falando na forma da recepção da palavra em teu coração. Muitos pensam que depende muito de quem lhes prega o Evangelho, mas tem muito a ver com a atitude com a qual você recebe o Evangelho. Por isso eu te perguntei, aonde, em que livro está escrito o teu nome? Existe um livro da vida ou existe um livro da morte? Marcos capítulo 4, no verso 11. E ele disse-lhes,
A vós vos é dado saber os mistérios do reino de Deus, mas aos que são de fora, todas essas coisas se dizem por parábolas, para que vendo vejam e não percebam, e ouvindo ouçam e não entendam, para que não se convertam e lhes sejam perdoados os pecados. E disse-lhes: não percebeis esta parábola? Como vós entendereis todas as parábolas? Amém. Todas as outras parábolas dependem desta parábola para serem compreendidas. Não percebeis esta parábola? Como entendereis as outras parábolas? Todos os ensinos de Jesus, esta é a chave para você compreender. Versículo a seguir, ele diz: o que semeia, semeia a palavra. Continuamos. E os que estão junto do caminho são aqueles em quem a palavra é semeada. Mas tendo-a eles ouvido, vem logo Satanás e tira a palavra que foi semeada nos seus corações. E da mesma forma os que recebem a semente sobre pedregais, os quais, ouvindo a palavra, logo com prazer recebem, mas não têm raiz em si mesmos, antes são temporãos. Depois, sobrevindo tribulação ou perseguição por causa da palavra, logo se escandalizam. E outros são os que recebem a semente entre espinhos, os que ouvem a palavra, mas os cuidados deste mundo e os enganos das riquezas e as ambições de outras coisas, entrando, sufocam a palavra e ficam infrutífera. E estes são os que foram semeados em boa terra, os que ouvem a palavra e a recebem e dão fruto, um 30 e outros 60 e outros 100. E disse-lhes: vem porventura a candeia para se meter debaixo do alqueiro ou debaixo da cama? Não vem antes para se colocar no velador? Porque nada há encoberto que não haja de ser manifesto. Glória a Deus. O que é manifesto e o que é que está encoberto? Quando você ouve a palavra da fé, eu não estou falando de qualquer palavra, eu não estou falando de qualquer brincadeira, qual a história da carochinha. Estamos a falar do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Eu não estou a falar acerca de pessoas que usam o título de pastor ou a plataforma, a igreja, ou mesmo por levar o nome de Jesus para te anunciar coisas da história da carochinha. Nós estamos a falar mesmo da necessidade da reconciliação com Deus, porque Jesus Cristo, ele veio, morreu, está vivo na ressurreição ao terceiro dia e voltará para buscar aquela que é a sua noiva, a sua igreja. Diz no livro de Mateus 7 que aquele que ouve minha palavra e as põe em prática será comparado àquele que edifica sobre a rocha. O que ouve minhas palavras e não as põe em prática é comparado àquele que edifica na areia. Os ventos e as tempestades vêm sobre os dois. Hoje a diferença é que um é sólido por ser obediente, o outro não é sólido por ser desobediente ou ignorar a palavra que Deus nos tem dado. E então ele diz assim: nada que está oculto não deixará de ser exposto. Em outras palavras, o que é exposto? Quando você não resiste às tempestades, as coisas sobrevêm, então aquela estrutura que se imagina ser, aquela relação com Deus que se imagina ter, é exposta, que não é nada. Por quê? Porque quando vêm as circunstâncias, você não tem autoridade espiritual para resistir estas mesmas questões. Logo, se no dia do problema a tua força é pequena, a tua força é fraco, quão pequena é a tua força? Então diz aqui a palavra de Deus, que a palavra foi semeada, e muitos dizem amém, aleluia, glória a Deus. Mas diz que a palavra é semeada, mas encontra condições do coração, que é o solo, condições diferentes. Umas são duros, pedras no coração. Outras sofrem o sufoco dos espinhos, que são representados pelos cuidados da vida, os enganos da riqueza, que sufocam o crescimento da palavra. Atos 10, nós acabamos de ler, Atos 19, 20... Acabamos de ler: assim a palavra do Senhor crescia poderosamente e prevalecia. Então, chama-me a minha atenção de como é que a gente deveria trabalhar e o que é que poderíamos fazer para que a palavra deixasse de ser sufocada, para que a palavra deixasse de ser bloqueada, para que a palavra deixasse de ser resistida no teu coração. Então, eu quero te dar uma boa nova nessa noite. Nenhum demônio pode resistir à palavra de Deus no teu coração. Antes, são as coisas, as condições do teu coração que resistem à palavra de Deus. E essas mesmas coisas que resistem e sufocam a palavra de Deus, lembre-se que Jesus, ele disse: pedras, espinhos.
Ele não disse que o diabo é que sufoca a palavra de Deus. Ele disse aquilo que está no teu coração é que sufoca a palavra de Deus. Mas, no versículo 15, ele diz: nos que ouviram, Satanás vem e tira a palavra que foi semeada dos seus corações. Então, aquele que não entendeu, o diabo a rouba. Então, foi em vão ele ter ouvido. De nada lhe beneficiou. Agora, queridos irmãos, como está escrito em Hebreus 4:2, também estes ouviram as boas novas, mas não misturando a palavra com fé, não houve proveito algum. Agora, como fazer a palavra de Deus crescer e prevalecer na tua vida? Vamos olhar para Atos capítulo 19. Atos capítulo 19. Glória a Deus. Verso 17 em diante. E isto foi notório a todos os que habitavam em Éfeso, tanto judeus como gregos. E caiu temor sobre todos eles, e o nome do Senhor Jesus era engrandecido. Glória a Deus. Verso 18. E muitos dos que tinham crido vinham confessando e publicando os seus feitos. Vinham confessando e proclamando, ou vinham publicamente confessar, abandonar os seus erros. Amém? Amém, igreja? Vinham publicamente confessar e abandonar os seus erros. Vinham publicamente confessar e abandonar os seus erros. Eu te perguntei, se existe um livro da vida, tem um livro da morte. Cadê então o teu nome? Há uns anos atrás, 16 anos atrás, quando eu chego a Luanda e começo a ministração da palavra do Evangelho de Cristo, um certo jovem veio ter comigo, bateu a porta à minha casa à noite. E eu digo isso nos primeiros dias, logo após ter chegado. Não tinha nem sequer um contacto telefónico. E esse jovem veio com um chip de um telefone na mão. Ele me disse: o pastor precisa de ter um contacto. Eu disse: amém, achei interessante. Disse que eu não tinha nem um telefone ainda. Mas ele disse: eu não vim por causa disso. Eu vim para partilhar algo com o pastor. Ele disse: se vais ser o meu pastor e eu tua ovelha, tens que me conhecer. E ele começou a relatar a história dele. E ele disse que o grande problema na altura era a ofensa que ele tinha com o seu pai por abandono paternal, e que isso tenha feito com que ele tivesse influências, amizades erradas na vida dele, ao ponto de se tornar viciado no álcool, mas em motivos de festa e vamos dizer assim, de celebrações, ao ponto que um dia, tendo um acidente de carro, capotou o carro, aonde o carro ficou, a cabeça dele debaixo do tejadilho do carro. O carro capotou. E ele disse: eu tenho mesmo algumas sequelas daquilo que aconteceu. E eu achei muito pertinente alguém que eu não conhecia e que só teve uma vez comigo na igreja, ou me ouviu pregar uma vez. E ele veio abertamente ter comigo: pastor, se eu vou estar dentro da igreja, este é o meu pecado que eu estou a abandonar. Aleluia. E a palavra, assim, a palavra do Senhor crescia poderosamente e prevalecia. Podemos ler novamente verso 18 em diante. E muitos dos que tinham crido vinham confessando e publicando os seus feitos. Também muitos dos que seguiam artes mágicas trouxeram os seus livros e os queimaram na presença de todos. E feita a conta do seu preço, acharam que montava 50 mil peças de prata. E assim, a palavra do Senhor crescia e poderosamente prevalecia. Por que que a palavra de Deus poderosamente crescia e prevalecia? Porque os homens não vinham para dentro da igreja fingir. Eles antes vinham confessando e publicando os seus feitos, anunciando os seus feitos. E quais eram os feitos dele? Eu sou bruxo, minha tradição era de bruxaria, nós temos feito esse tipo de coisas, viemos confessar e rejeitar esses pecados, em nome de Jesus receber o nosso perdão. Acho muito interessante que este aspecto perdeu-se dentro da igreja, mas parece que a igreja continua a crescer. Mas eu pergunto, tem crescido a igreja ou a palavra do Senhor? Prevalece poderosamente? Ou é algo estranho, que cujo ventos e tempestades
quando sopram, te faz permanecer em Cristo ou te derruba? Então eles vinham publicamente confessando as suas ações. Acabei de te dar um exemplo aqui interessante desse jovem que veio ter comigo confessando aquilo que era o pecado dele. Eu achei muito interessante. Disse, uau, eu não tinha nem sequer expectativa de que isso fosse acontecer. Disse, uau, muito interessante. Glória a Deus, glória a Deus. Atos capítulo 8, Atos capítulo 8, no versículo 9, Atos capítulo 8, versículo 9. Estava ali um certo homem chamado Simão, que anteriormente exercera naquela cidade a arte mágica e tinha iludido o povo de Samaria, dizendo que era um grande personagem, ao qual todos atendiam, desde o menor até o maior, dizendo, esta é a grande virtude de Deus. E atendiam-no, porque já desde muito tempo os havia iludido com artes mágicas. Mas como crescem em Filipe, que lhes pregava acerca do reino de Deus, e do nome de Jesus Cristo se batizavam, tanto homens como mulheres. E creu até o próprio Simão, e sendo batizado ficou de contínuo com Filipe, e vendo os sinais e as grandes maravilhas que se faziam, estava atônito. Os apóstolos, pois, que estavam em Jerusalém, ouvindo que Samaria recebera a palavra de Deus, enviaram para lá Pedro e João, os quais, tendo descido, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo. Porque sobre nenhum deles tinha ainda descido, mas somente eram batizados em o nome do Senhor Jesus. Então lhes impuseram as mãos e receberam o Espírito Santo. E Simão, vendo que pela imposição das mãos dos apóstolos era dado o Espírito Santo, lhes ofereceu dinheiro, dizendo, dai-me também a mim esse poder, para que aquele sobre quem eu puser as mãos receba o Espírito Santo. Mas disse-lhe Pedro, teu dinheiro seja contigo, para a perdição, porque cuidaste que o dom de Deus se alcança por dinheiro. Tu não tens parte nisso ou nesta palavra, porque o teu coração não é reto diante de Deus. Arrepende-te, pois, desta tua iniquidade, e ora a Deus para que porventura te seja perdoado o pensamento do teu coração. Pois vejo que está em fel de amargura e em laço de iniquidade. Respondendo, porém, Simão disse, orai-vos por mim, ao Senhor, para que nada do que dissestes venha sobre mim. Tendo eles, pois, testificado e falado a palavra do Senhor, voltaram para Jerusalém e em muitas aldeias dos samaritanos anunciaram o Evangelho. Glória a Deus. Acho muito interessante essa mensagem. Por quê? Porque aqui nós vemos alguém que era praticante de artes mágicas, diz aqui, praticante de artes mágicas, creu em Filipe. Mas como é que é? Creu em Filipe. Queridos irmãos, creu em Filipe. Ele não diz que ele creu em Jesus, que ele não viu Jesus, mas ele creu em Filipe. Porque Jesus disse, ide e pregar o Evangelho. Quem crer na vossa mensagem? Quem crer na vossa mensagem? A mensagem, qual era a mensagem? Do Senhor Jesus. Então, seria salvo. Queridos irmãos, aqui diz assim, então, que ele crendo em Filipe, na mensagem que Filipe pregou, glória a Deus, o que ele fez, diz aqui, ao qual todos atendiam, desde o mais pequeno ao maior, dizendo, este é o grande poder de Deus. E atendiam-no, porque já desde há muito tempo os havia iludido com artes mágicas. Aquele povo todo estava debaixo de encantamento. Achavam-no o grande homem. Então, quando a cidade viu o homem que era o grande poder de Deus para eles, a grande pessoa, o faz tudo acontecer, converter-se ao Evangelho, então o povo disse, glória a Deus, Deus está a operar. Vindo Pedro, se manifestou o que estava oculto no coração dele. A razão pela qual ele praticava artes mágicas é porque ele gostava de manter as pessoas debaixo do seu domínio, iludido, diz. Ele queria que as pessoas tivessem uma percepção dele, sobre ele, que não era real. Então, para o povo, ele era o grande poder de Deus. E se nós olharmos para aqueles tempos em qual o Evangelho foi pregado, tempos mitológicos, muitos deles, em que havia figuras que tentavam aparecer, dizendo-se ser grandes os enviados de Deus, para confundir, se possível, até os eleitos. Então, quando Jesus vem, Jesus é pela sua ressurreição confirmado
que o poder de Deus estava sobre ele, como Deus ungiu Jesus de Nazaré, com o Espírito Santo e com o poder, esse mesmo poder que o ressuscitou dentre os mortos. Todos e muitos disseram que eram o grande poder de Deus, mas Jesus provou que o poder de Deus estava sobre ele. Algo muito interessante que Jesus disse: o Filho nada faz sem o Pai fazer. E muitos deles se arrependiam naquele tempo, genuinamente, trazendo e confessando os seus pecados publicamente. Quando nós não conseguimos nem sequer abrir mão e confessar o nosso pecado publicamente, revela alguma coisa oculta. Mas nada que esteja oculto deixará ou não será encoberto, ou permanecerá, perdão, encoberto. E então, vendo o homem, agora eis a oportunidade daquilo que estava no coração dele se manifestar ou ser exposto. Então ele viu aquele poder que, impondo as mãos sobre as pessoas, recebia o Espírito Santo. Ele então trouxe um bocado de dinheiro, não acredito que ele trouxe todo, né? Trouxe um bocado de dinheiro das suas bruxarias, das artes mágicas, com as quais ele iludiu as pessoas, agora para comprar também um poder. Qual o poder? Que o povo agora acredita, não mais o poder que antigamente ele iludia as pessoas. Então agora ele disse: ok, esse poder que vocês têm do Espírito Santo, deem-me também, porque o meu desejo não mudou. Eu continuo a querer ser visto perante as pessoas como o grande poder de Deus, para continuar a ser uma referência no meio deles. É, parafraseando, é o que eu estou aqui a fazer, revelando exatamente aquilo que acontecia no coração de Simão, que ao invés de ser batizado, ao invés de confessar seus pecados antes de ser batizado, e ser batizado com uma consciência pura e tranquila na presença do Senhor, não, ele fez o quê? Impediu que a palavra de Deus crescesse no seu coração, e assim a palavra não podia crescer, era sufocada, não podia prevalecer. Mas diz aqui, Atos capítulo 19, que todos aqueles que o faziam, os que seguiam essas artes mágicas, trouxeram os seus livros, queimaram na presença de todos, renunciando publicamente, confessando e abandonando o seu pecado. Queridos irmãos, a Bíblia, quando diz aquele que roubava, não roube mais, ele trata de dizer aquele que pecava, não peque mais. Naquilo que foi o teu pecado, você tem que renunciá-lo e abrir mão publicamente. Glória a Deus, você tem que fazê-lo publicamente, queridos irmãos. Então, muitas das vezes nós até vemos muitos casos, escândalos, os quais pega-se em muitos testemunhos, porque eu era isso, glória a Deus, agora sim, assim, e para ti, você ouve, não, o fulano, glória a Deus, se converteu, agora ele está a dar o testemunho dele. Mas, na verdade, por isso é que eu disse Filipe, acreditavam em Filipe, porque o Espírito Santo é que testificava que Filipe era de Deus. Nos dias de hoje, é você que está a dar teu testemunho. Em vez de ser o Espírito Santo que testifica sobre ti, que você, teu nome está escrito no livro da vida. Efésios capítulo 1. E nisso a igreja é acrescida de maturidade, para não ser mais levada em enganos indecorosos, ou decorosos, não sei qual deles, mas enganos que muitas pessoas só recebem. Não, a pessoa converteu-se, a pessoa isso. E eu já ouvi, por exemplo, alguém que disse um tom de... analfabetismo camuflado de intelectualismo, vou assim dizer, chegou hoje na televisão, na TPA2, a dizer que cresceu numa educação em fazer isto e fazer aquilo, a educação que a Bíblia diz e assim, mas que quando foi estudar, começou a questionar, afinal, que Deus é esse que eu aprendi? Então, muitas perguntas ficam sem resposta. E a questão em si é a seguinte: querida irmã, você não se converteu. Irmã não, né? Moça, você não se converteu, você passou na igreja, esteve na igreja, alguém consentiu, fingindo que você também cresceu dentro da igreja, que você também se converteu, e o que estava oculto cedo se manifesta. O que está oculto cedo se manifestará. Nada do que está oculto deixará de ser exposto. Amém e amém. Aleluia. Eu tinha sugerido uma passagem que vamos ler. Glória a Deus. Efésios capítulo 1,
Glória a Deus. Podemos ver no versículo 5, Efésios capítulo 1. Perdão, Efésios capítulo 1, eu diria não versículo 5, mas Efésios 1, verso 13 em diante. Em quem também vós estáis, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo nele também crido, fostes selados com o Espírito Santo da promessa, o qual é o penhor da nossa herança para a redenção da possessão adquirida, para louvor da sua glória. Glória a Deus. Depois de que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, fostes selados com o Espírito Santo da promessa. Esse que testifica da nossa herança para a redenção da possessão de Deus para a louvor da sua glória. É o Espírito Santo que testifica que eu fui salvo. O Espírito Santo em mim, revelando os frutos do Espírito Santo, diz a Bíblia que os apóstolos, quando foram perseguidos em um livro de Atos, capítulo 4, glória a Deus, vamos lá rapidamente. Glória a Deus. Atos, capítulo 4, versículo 12 em diante. E em nenhum outro há salvação, porque também debaixo do céu nenhum outro nome há, ditado entre os homens pelo qual devemos ser salvos. Então eles, vendo a ousadia de Pedro e João, e informados de que eram homens sem letras e indoutos, maravilharam-se e reconheceram que eles haviam estado com Jesus. E vendo estar com eles o homem que fora curado, nada tinham que dizer em contrário. Eles tinham estado com Jesus ou viveram com Jesus? Se falasse viveram com Jesus, falava dos 3 anos e meio do ministério do Senhor Jesus. Estado com Jesus está a apontar para a ressurreição de Jesus. Então aqui o Espírito de Deus testificava sobre estes apóstolos que eles não eram falsos, que eles não eram qualquer outra coisa, senão testemunhas oculares da ressurreição de Cristo, porque eles estiveram com Jesus, e a evidência que assim como Jesus carregava aquele poder para ressuscitar, para curar, destruir as obras do diabo e quebrar todo o impedimento no nome de Jesus, esse homem também tinha sido com ele, por eles curado. E então, vendo eles o homem, está aqui a testemunha, nada poderiam encontrar, ao contrário, dizer. Glória a Deus. Então, eles mandaram os homens sair, reunindo-se entre eles, disseram, o que vamos fazer a esses homens, porque a todos que habitam em Jerusalém é manifesto que por eles foi feito um sinal notório e nós não o podemos negar. É o próprio Espírito Santo que testifica que nós somos dele. Não somos nós que vamos dar testemunho. Eu sou e eu aconteço. Eu sou boa pessoa. A igreja de hoje tornou-se assim. Glória a Deus, a igreja de hoje vai ser corrigida e ser edificada em nome de Jesus. Porque nós estamos a ler a Bíblia, ouvindo o Espírito Santo, crendo no testemunho do Espírito, de que ventos novos sopram sobre a sua igreja e coisas maravilhosas que o olho não viu, o ouvido não ouviu, jamais entrou no coração do homem, é o que há de acontecer sobre os ossos secos que ouvirem essa palavra. Glória a Deus. Então, queridos amigos, deixa só abrir aqui e continuar a ler no livro de Atos 4. Diz algo muito interessante. Verso 18 em diante. Por favor. E chamando-os, disseram-lhes que absolutamente não falassem nem ensinassem no nome de Jesus. Novamente. E chamando-os, disseram-lhes que absolutamente não falassem nem ensinassem no nome de Jesus. Enquanto houver doentes, nós vamos curar os doentes. Enquanto houver pecadores, nós vamos pregar o evangelho para a salvação dos pecadores. Enquanto houver Deus, nós vamos glorificar o nome de Jesus. Aleluia. Não tem como nós nos calarmos por causa das ameaças, ou mesmo da má vontade daqueles que, ouvindo a palavra, não deram frutos, e depois se levantaram e criticaram, falaram mal de nós, falaram mal da palavra, falaram mal daquilo que nós fazemos, criticar e incitando violência contra nós. Continuaremos a pregar o evangelho no nome de Cristo Jesus de Nazaré. Por quê? Porque, veja bem. Verso 20. Porque não podemos deixar de falar. Verso 19, perdão. Respondendo, porém, Pedro e João lhes disseram: julgai vós se é justo diante de Deus ouvir-vos antes a vós do que a Deus. Porque não podemos deixar de falar do que temos visto e ouvido.
Mas eles ainda os ameaçaram mais e, não achando motivo para os castigar, deixaram-nos ir por causa do povo, porque todos glorificavam a Deus pelo que aconteceu. Aleluia, amém. O que é que você vai fazer? Você vai deixar de pregar? Vai deixar de crer? Atos capítulo 4, ainda no capítulo 4. Aleluia, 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 aleluia. Verso 24. E ouvindo eles isto, unânimes levantaram a voz a Deus e disseram: Senhor, tu és o Deus que fizeste o céu e a terra e o mar e tudo o que neles há, que disseste pela boca de Davi teu servo, porque bramaram os gentios e os povos pensaram coisas vãs. Levantaram-se os reis da terra e os príncipes se ajuntaram a uma contra o céu, contra o Senhor e contra o seu ungido. Porque verdadeiramente contra o teu santo filho Jesus que tu ungiste se ajuntaram, não só Herodes, mas Pôncio Pilatos com os gentios e os povos de Israel, para fazerem tudo o que a tua mãe e o teu conselho tinham anteriormente determinado que se havia de fazer. Agora, pois, ó Senhor, olha para as tuas ameaças e conceda aos teus servos que falem com toda a ousadia a tua palavra, enquanto estendes a tua mão para curar e para que se façam sinais e prodígios pelo nome do teu filho Jesus. E tendo orado, moveu-se o lugar em que estavam reunidos e todos foram cheios do Espírito Santo e anunciavam com ousadia a palavra de Deus. E era um o coração e a alma da multidão dos que criam, e ninguém dizia que coisa alguma do que possuía era a sua própria, mas todas as coisas disseram comuns. Glória a Deus, amém? Glória a Deus, eles tinham em si um objetivo comum. Atos capítulo, perdão, Romanos capítulo 10 diz que com o coração se quer para a justiça, mas a confissão para a salvação. Amém? Glória a Deus. Confesse com a tua boca nessa noite. Se você creu nessa mensagem que nós acabamos de pregar, se você tem crido nessa mensagem, na necessidade de pregar o Evangelho, levanta a tua voz comigo. Eu disse, perguntei a alguns, teu nome está escrito em que livro? Nosso objetivo é que o teu nome seja escrito no livro da vida, significando que você se reconcilie com Deus. Para aqueles que estão a ouvir a palavra e que conhecem a palavra, mas deixaram o seu coração esfriar, deixaram o seu coração esfriar na comunhão com aquilo que é o desprezo ao Senhor, na comunhão com aqueles que opõem-se à palavra do Senhor. Porque não é possível você ter comunhão com alguém que se opõe à palavra de Deus e fazer com que a palavra de Deus prospere na tua vida. Não é possível. Porque aquilo que sufocava a palavra impedia com que a palavra prevalecesse. Então, se você tem comunhão com coisas ou pessoas que sufocam a palavra de Deus na tua vida, que são contrárias à palavra de Deus na tua vida, são contrárias à palavra que você ouve, vai sufocar, a palavra não vai prevalecer e provavelmente você esfria, você vai apagar o fogo, a chama, ora acende, ora apaga. Amém? Então, nessa noite, se você creu naquilo que nós falamos com o teu coração, vamos orar e confessar com a tua boca no nome de Jesus. Vamos levantar um clamor por esse evento que nós teremos durante 26, 27, 28 e 29 no nome de Jesus. Pai Santo, nós te louvamos e te agradecemos nesta noite. Obrigado pela tua palavra, obrigado pelo teu espírito de ousadia, obrigado pelo espírito de fé, pois o justo viverá pela fé. Nós não nos envergonhamos do Evangelho, Senhor. Nós não nos envergonhamos porque neste mesmo Evangelho se descobre o poder para a nossa justiça, para todo aquele que crê. E o justo vive pela fé. Oh Deus, a tua palavra é que gera fé em nós, essa mesma palavra que está na nossa boca. Por isso nós declaramos em nome de Jesus que seja abalada toda a estrutura, oh Deus, do inferno, seja abalada toda a mentira, seja exposto todo o erro, todo o engano que tem, oh Deus, feito com que homens e mulheres não ouçam, não confiem, não permaneçam na palavra de Cristo. Pai, eu te louvo e te agradeço, porque nessa noite o Senhor remove pesos que o Senhor não colocou, antes o Senhor restitui o jugo. Levo o fardo suave sobre aqueles que são teus. Todo o espírito demoníaco, toda a influência demoníaca que veio sobre aqueles que um dia tinham a sua chama acesa, mas foi apagada, nós quebramos esse poder de intimidação. Quebramos, ó Deus, no nome de Jesus Cristo, todo o poder de bruxaria, de artes mágicas, que faz com que pessoas desprezem o teu altar, ainda que eles saibam que o teu nome tem sido chamado, mas eles, oh Deus, sujeitam-se a influências daqueles que praticam artes mágicas, daqueles que enganam com os teus lábios para fazer, oh Deus, o teu nome ser blasfemado. Nós te louvamos e te agradecemos no poder do nome de Jesus. Revela-te em santidade, fortalece o teu povo. Tu és aquele Deus que disse, quando me buscares, ouvirás de mim, eis-me aqui. Por isso, nessa noite, Deus, nós cancelamos toda a bruxaria, toda a intimidação, todo medo,
Cancelamos, ó Deus, toda a afronta e artimanha de Satanás, declaramos paralisado e que vá para trás de nós, porque é tempo de prosseguirmos, é tempo da palavra de Deus prevalecer, é tempo da palavra de Deus prosperar nessa nação, através da vida dos teus servos e servas. Em nome de Jesus de Nazaré, nós oramos, amém e amém. Glória a Deus, faça disso o motivo de oração, os dias que se seguem, peça a Deus que o Senhor te acrescente autoridade espiritual, te acrescente zelo pela sua casa, zelo pela pregação do Evangelho. Amém? Uma das coisas que realmente produz maldição sobre a vida do homem é desprezar a pregação do Evangelho para aqueles que são pecadores. Diz no livro de 2 de Reis, eu vou ler aqui, 2 de Reis, capítulo 7, glória a Deus, 2 de Reis, capítulo 7, há um louvor que nós temos em Kikongo, Yahweh Tata. Nós iremos terminar com esse louvor. É um louvor muito poderoso do Espírito Santo no nosso meio. 2 de Reis, capítulo 7, diz aqui no verso 9. Então disseram uns para com os outros, não fazemos bem, este dia é dia de boas novas e nos calamos. É dia do Evangelho e nos calamos. Se esperarmos até a luz da manhã, algum mal nos sobrevirá. Pelo que agora vamos e anunciamos a casa do rei. E então, assim eles o fizeram. Que o Senhor te use poderosamente, ore por nós. Esse ministério, ele sobrevive pelo poder da nossa fé, no nome de Jesus, na fé da palavra. Nós oramos e buscamos a face de Deus para que possamos ser, à medida que nos esvaziamos das nossas prioridades e priorizamos o reino dos céus. Porém, nós precisamos também que você participe orando por nós, participe nos enviando, nos envie. Nós precisamos que você mantenha e sustente esse ministério. Aquele que voluntariamente o quiser fazer, nós não olhamos para nada nem ninguém, mas nós queremos que Deus está a tocar nesse momento homens e mulheres para que tenham esse compromisso de manter esse ministério no ar e fazer com que esse ministério se expanda ainda mais. Porque aonde houver ainda uma alma que não conheceu o Evangelho de Cristo, ainda há espaço para mais um. Tem sido aquilo que é a nossa conversa regular. Há espaço para mais um. Que seja o clamor do teu coração, que arda isso em ti. Há espaço para mais um. Envie-nos e nós iremos pregar o Evangelho. Amém e amém. Que o Senhor Jesus Cristo te abençoe. Não se esqueça do anúncio, de anunciar essa conferência e esse louvor que nós teremos agora no final. Que o Senhor Jesus Cristo te abençoe. O meu Deus te abençoe e te prospere. Que para ti trevas seja como a luz do meio-dia. Em nome de Jesus.